amiga, nossa galera para vocês essa abertura. Onde que tá, gente? E toda essa abertura encheu e meu jeitinho de vai para mim. Salve. Trilha, abertura do baú. Vem gigante, velho. Olha, meu cor já encheu. Muito rápido se encheu, velho. Rápido demais. Primeiro. Chegou em primeiro. Boa. Já deixou o like. Tem que cuidar. Espera, tô indo no lado aqui. Bolo. Tava aqui vendo meus vídeos. Não vem nada de igual porcaria. Que viesse uma coisa boa também, né? Que viesse um pet, ele tava bom, velho. Deixa eu gostar aí, pera. Acho que já sou inscrito no seu canal, velho. Eu acho. Não sou esquecido. Nossa, esqueci de abrir o baú do chão com vocês. Alguém chegou, alguém chegou. Se inscrever no canal já, você vai aparecer aqui, ó, você vai aparecer aqui na tela. Passa aí na live. Não. Bora voltar para o cachorro já. Olha só quando teve esses vídeos, esqueci, beleza? Teve vídeo esses dias. Velho, não vem nada. Amanhã o baú do clã de novo, velho. Thank you.
sendo desafiante. Coloca aí nos comentários. Tag do clã. Esse tag é Arena 5. Coloca hashtag. Tô sendo também chegando na minha tag branco do lado. Tchau. Muito obrigado por estar aqui. Aqui, Arena 5, Arena 5, Arena 5, aí vem. Cara, eu nunca apareci na dificuldade. Mano, eu juro que eu. Pega Arena 5. Ó. Oh. Esse pega Arena 5. Boa, boa. Já é, eu não sei onde é que você está, mas eu vou te perguntar as regras. Boa, boa. Later, I'll be this whole thing. Boom. I'm going to go to the circle.